Comunicado da maior importância. Hoje é um dia muito especial para o nosso país. Além dos desfiles do Rio Carnaval, o cinema nacional vive um momento histórico com o filme Ainda Estou Aqui, concorrendo em 3 categorias no Oscar. E já temos o resultado. Atenção, Sapucaí! Vencemos na categoria Melhor Filme Internacional. Vamos comemorar. Parabéns, Walter Salles. Parabéns, Fernanda Torres. Parabéns, Brasil. O Oscar é nosso. Brasil! Brasil! Vibra Sapucaí! Vibra Sapucaí!